Então falei, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo da By Daylight pra gente jogar de Ghostface ou Ghostface. Vamos tirar aí a limpo, mano. Se o Ghostface realmente melhorou ou não, se ele subiu de tier ou não. Basicamente, vamos jogar numa partidinha aqui de Ghostface. E, se eu não me engano, o mapa que caiu foi o próprio Random Field, porque a galera tá forçando pra caralho o Random Field, certo? E vou testar alguns addonzinhos ali e uma buildzinha bem forte nele, mano. Vamos tirar as conclusões aí. A Behavior disse que aquele bug de stalkear muito fácil, no caso do sobrevivente revelar ele muito facilmente de longe e tal, e ele não conseguir stalkear, era um bug, era um problema da PTB, tá? E que eles corrigiram isso. Vamos ver isso no vídeo de hoje, como é que tá esse killer, mano. Vou falar pra vocês aí a buildzinha que eu tô levando, o que cada perk faz, os addons dele, que todos os addons basicamente foram remodelados, né? E não esquece de se inscrever no canal se você não for inscrito, seguir na Twitch também, Instagram, tudo o link na descrição, tá, pessoal? Dá um confere aí na descrição do vídeo e também torne-se membro se possível, um valorzinho simbólico que você me ajuda demais. Clique no botãozinho seja membro, fechou? Grande abraço e bora aí pra explicação de build. Buildzinha na tela, tô levando aqui então gancho do desagramento, ressonância da dor, padrãozeira, um perkzinho que eu amo de paixão, cada vez que eu hook sobrevivente num gancho especial, esses ganchos brancos espalhados no mapa, o gerador com maior progresso na partida explode, perdendo 15% de progresso, tá? E caso alguém esteja trabalhando nele, vai dar um grito, certo? Tô levando aqui, então, intervenção cumprida pra não tomar os dois geradores aí de início da partida. Cada vez que começa a partida, os três geradores mais distantes de mim são tracados por 120 segundos, 2 minutinhos. Tô levando impasse. Caso alguém termine o gerador consequente com maior progresso na partida é trancado pela entidade por 30 segundos. Não importa se alguém estiver fazendo ele, a entidade simplesmente vai ser invocada e trancar esse gerador, tá? E tô levando bambuzo, mano. Porque o nosso querido Ghostface ainda assim é um killerzinho meio lupável. Então se a gente puder trancar algumas janelas, check e tudo mais, isso vai ser bem útil, tá? Então bambuzozinho, cada vez que eu pulo uma janela, eu tranco ela por 16 segundos e pulo ela 15% mais rápido. E o combinho de addons que eu tô levando é o seguinte. Tô levando aqui o carteira de Olsen, quebrar uma parede quebrada, quebrável. Regenera o meu poder, simplesmente, posso ter acabado de perder ele, posso quebrar uma pallet. Pronto, regenerou meu poder totalmente. E tô levando aqui o agenda de Olsen. Sobreviventes marcados revelam suas auras por 5 segundos ao executarem uma ações rápidas. Ou seja, pular sobre uma pallet rapidamente, pular sobre uma janela rapidamente. Eu vou simplesmente ver a aura desse pessoal. Como se fosse um soltou de ouvidos em um próprio addon, né? Basicamente isso. Sem mais enrolação, espero que vocês curtam o vídeo. Não esquece de deixar o like, se passou o comentário. Comentem aí, vocês que jogam de Ghostface, vocês aprovaram essa mudança? Acham que ele tá mais forte? Acham que ele tá mais fraco? Acham que ele não mudou absolutamente nada? Continua nos piores tiers aí de tier list do jogo, mano? Comenta aí embaixo, gostaria de ver a opinião de vocês a respeito deste killer. Um grande abraço, pessoal, fiquem com o vídeo. Valeu, falou e eu fui. Tamo junto. Ai, mano, nossa. Ninguém forçou o mapa, tá? Ninguém forçou o mapa. A própria Behavior tá forçando o mapa, tá ligado? Bom, disseram que mudaram, pipipi, papapá, o Ghost. Oi. Cara dando de cara comigo. Essa janela God aqui tá fechada, mano. Eles não mudaram essa... Deixa eu tirar com ele pra cá, velho. Porque é um lado mais ruim pra ele. Porque se eu não quebrar, eu vou perder muito tempo. Qual é o outro, mano? O que estão fazendo? Ah, é o lá de baixo, então. Fuck. Só queria sair da cobertura, velho. Oi. Não tem problema, mano. Não queria tunelar, mas... Tá ligado? Eu também esperei pra dar o hit, porque provavelmente ele teria BT. Ok, eu vou esperar um pouquinho. Dificuldade que eu tô tendo de espreitar os caras, mano. Tipo, ficar assim, tá ligado? Sloop é muito safe. Sloop é muito safe. Precisa empurrar ele pro outro lado.
Foda é que estão rushando lá embaixo, mano. Na que tu cai, velho? É, o Ghost ainda tá bem lupável, velho. Bem lupável. Ok. Vamos dar uma ida lá. Vamos tentar impedir, ó, a outra chorando aqui querendo colo. Meu Deus do céu, deixa eu gravar. Nice. Pra cá tá zona morta total. Vou só empurrar ele mesmo. Aqui já tiraram as duas paletes muito boas que tinha aqui. Só cai em canto de mapa, né, velho? Não tão canto de mapa, vai. Não tão canto de mapa, assim. Nossa, olha a velocidade desse gerador, velho. Nossa, cara. Eu vou ter que começar a tunelar absurdamente, cara. Absurdamente. Nossa, velho, eu me tranquei um pouquinho. Um pouquinho que eu me tranquei. Esse cara não tem DH. Vou ter que jogar muito tryhard, velho. Muito tryhard, muito tryhard, muito tryhard. Três ganchos, três geradores. E olha que eu tô com build full anti-gen. Um cara me revelou ali de dentro da casa. Ele tava escondido, provavelmente. Boa, obrigado. Tu não tem DS ainda, velho. Caralho, ele tinha DS ainda, velho. DS de um milênio. Não vou dar a casa pra ele. Zonear ele. Dead Heart. Puta que pariu, velho. Aquele gerador lá sendo feito ainda. Ok. Nice. Gancho do tormento pra nós. É, mano, não dá. Falta de pop. Boa. Provavelmente é call isso daqui, provavelmente. Bem provável. Ok. Vou ter que tunelar esse cara, porque ele já perdeu o DS. Essa casa tá fechada, amém. Derrubar ele aqui e tentar focar outro cara, velho. Vai ser dois caras essa partida aqui, no máximo. Boa. Os amigos estão vindo pra tankar. Ninguém tem DS, quer dizer, ninguém tem coisa. Ghostface é um meme, velho. Bora. Vai. DH, já esperava, tchau. Eu não consigo me espreitar, velho. Puta que pariu. Ok, a Jill curou o cara.
Toma. Nice. Ah, esse cara já morria também. Beleza. Oi. Tudo bom? Certinho? Você não pode me revelar, lembra? Eu estou bufado agora por causa disso. E aqui também já não tem mais nada, vocês gastaram tudo. Ok, cai canto de mapa mesmo, né? GG, mano. Tá gravando, né? Tá gravando. Ok. Boa, é isso aí. Aqui eu já quebrei essa pallet. Será que ela dá sorte com coisa? Nice. Nice! Ela conseguiria, velho, passar de mim ali e pegar essa pallet ainda. Caralho, velho. Que partida complicada, cara. Que partida complicada, velho. Bom, então é isso no vídeo de hoje, pessoal. Espero que vocês tenham curtido minhas sinceras opiniões sobre o Ghostface. Provavelmente talvez fosse um duo ou um trio aqui, tá? Talvez tivesse um ou outro random. Simplesmente eu precisei tunelar hard com ele, como sempre precisei. Tive que tryhardar com esse killer aqui, não tem como, mano. Ghostface, se tu não jogar muito sério, tunelar, tryhardar, esse caralho é 4, tu vai se ferrar, velho. A gente tinha 1, 2, 3 DS, 1, 2, 3 Dead Hard, padrão, bom totem, acho que ninguém chegou a botar. Em mapa aberto, o Ghost perde muito poder e, na minha opinião, ele continua ainda um killer de low tier, tá? Grande abraço a todos vocês, pessoal, tudo de melhor sempre. Não esquece de deixar o like e também se inscrever no canal, ativa o sininho pra não perder os futuros vídeos, pessoal. Tem muita gente que assiste o canal e não é inscrita. E muita gente que não ativou o sininho ainda, com certeza, tá? Grande abraço, valeu, falou e eu fui. Segue nas redes sociais aí embaixo. Valeu!